Governo do Estado de São Paulo, por meio da Secretaria de Cultura e Economia Criativa, apresenta A Arte na Voz de Quem Faz. Este trabalho foi realizado com o consentimento do povo indígena Cinta Larga da aldeia Roosevelt e com a colaboração da FUNAI. Projeto De Onde Vem a Cinta do Povo Cinta Larga? Professora Keila Correia da Silva. Categoria Ensino Fundamental 2. Escola EIEFM Sertanista Benedito Brígido da Silva. Dona Maurinete Lima, uma ancestral que se encantou, me ensinou um poema que é mais ou menos assim. Aldeia. Agora que comecei a escrever, a minha aldeia está perto de mim. A minha aldeia vive dentro de mim. Fecho os olhos, tampo os ouvidos e escuto a minha aldeia. Eu estou escutando a minha aldeia. A minha aldeia não sai de mim, porque ela é a minha cicatriz tatuada. Uma mulher negra em um palco. Ela pega um galho seco. Imagens aéreas. Uma estrada de terra avança por uma planície verde com montanhas ao fundo. Um pequeno vilarejo em uma área verde ao lado de um lago e a aldeia Roosevelt no espigão oeste do estado de Rondônia. Aqui é a aldeia Roosevelt, é a aldeia central do povo Cinta Larga. Existe mais ou menos 80 famílias e, em média, 350 pessoas, de um modo geral. Imagem da escola. Na sala de aula, os alunos, que são jovens indígenas. A escola sertanista, ela foi fundada no ano de 92. Hoje a gente tem média de 100 alunos. Eu fui convidada para poder vir trabalhar aqui. Isso já vai fazer quase 21 anos já. A professora coloca o capacete e monta na moto. Trabalhar na educação indígena não é fácil. E a gente tem que pegar a estrada com barro, com chuva, com ponte, sem ponte, com rio. Ela avança com a moto pelas estradas de terra. A gente está aqui pelo aluno mesmo, pela comunidade mesmo. Passa por uma pequena ponte sobre um rio. Os indígenas tocam instrumentos de sopro feitos de bambu. O índio Cinta Larga, ele tem mais ou menos 50 anos de contato, né? Que ele teve com o homem branco. A professora caminha com os jovens indígenas por uma estrada de terra. Esse é o nosso postinho de saúde da aldeia. Essa daqui é a nova maloca que está sendo construída para reunião da comunidade. Aqui é a copa da nossa aldeia, onde que nós treinamos. É um lugar que nós gostamos de ficar. Alguns jovens jogam futebol no campo gramado. Eles nascem falando a língua materna. Uma jovem fala com uma senhora. Ah, tem um pau aqui também, é Ana Macanica. E não. Pão. E daí quando eles começam a vir para a escola, que a língua portuguesa é mostrada para eles. E aí eu dando aula, aí veio uma indagação sobre o nome. Keila da Silva, professora premiada. Ela é uma mulher negra de cerca de 45 anos. Que é o nome da nossa língua. Perguntei para os alunos em sala de aula de quantos deles sabia de onde veio esse nome. E aí, na época, eu tinha 15, 17 alunos, dois apenas levantou a mão, dizendo assim que sabia. Os jovens indígenas caminham pelas ruas de terra da aldeia. Eu fiquei com aquilo na cabeça e falei, poxa, eu vou tentar trabalhar isso dentro de cultura do povo. Vou tentar mostrar para o meu aluno, colocar ele a par da sua cultura, da sua origem, de onde ele veio. João Pamaré, professor indígena e sabedor. Gostei da ideia dela, né? Porque eu estava com vontade também a mostrar essa cinta para os alunos, né? Ele de pé sem camisa, usando uma larga cinta de couro. Quando o branco chegou, eles viram aqueles índios com aquela cinta larga na cintura e deu o nome para eles, nomeou eles, Cinta Larga. Servia para tudo, né? É, para carregar um paquinho aqui, para proteção da barriga, né? E quando a barriga fica... Sentado, ele movimenta as mãos diante da barriga. Grande, né? A cinta veio para poder fazer a definição corporal masculina. Os jovens entram em um ônibus escolar com a professora. Então, quando eu conversei com o Pamaré, eu falei, Pamaré, a gente vai precisar de parceiros. Aí o Pamaré falou, não, beleza, a gente conversa com os sabedores, a gente conversa com os anciões. Ela falou, para mim levar
aos alunos para conhecer a cinta, né? Os jovens caminham no meio da mata fechada e com grandes árvores de copas volumosas. Lá na mata, pituia é mesmo. Matéria é. Tu caiapeia é mesmo. Os indígenas mais velhos cortam o tronco de uma árvore, já caída, com um machado. Os jovens puxam a casca da árvore. Antes do projeto, não sabia o nome da origem de Cinta Larga. Ronald Saboré é estudante. Esse contato dos mais velhos com os mais novos foi revitalizando. Aquilo que estava adormecido vinha à tona. Vera Taurino, supervisora da escola. Os indígenas tiram uma grossa tira da casca da árvore. Foi muito legal. Vim ver como que é, né? A parte que eu achei legal foi a retirada. Carla Fernanda, estudante. Tem muita força para tirar, né? Eu nunca tinha visto, não. Os alunos foram pegando mesmo e retirando e tiraram várias lascas e viemos de volta para a escola. Eles entram de volta no ônibus escolar. Em uma oca na aldeia, preparam as cintas com as cascas das árvores. Medem as cintas na cintura dos jovens. A parte que eu mais gostei, acho que foi... Alana Saboré, estudante. Eu usei urucum, genipapo. As jovens passam pigmentos e adornam as cintas com grafismos coloridos. Esse grafismo aqui, pintura da cobra. Esse grafismo representa o espírito de guerreiro. Anemã Irum, professor indígena. Pintura de jabuti. A pessoa que usa essa pintura aqui, esse grafismo, ela é muito paciente, ela recepciona as pessoas muito bem. Agora o que a gente vai fazer? Vamos produzir alguns textos e alguns desenhos do que foi ocorrido nesses dias. Os jovens na sala de aula produzem textos, desenham e fazem pinturas, orientados pela professora. Detalhes dos textos redigidos em português e tupi. Fotocolagens cercadas por grafismos coloridos. Os sabedores foram na escola ensinar os alunos para fazer o cinto. A cinta do povo Cinta Larga veio da árvore Wabé, que se chama Ibirema. Isso temos que fortalecer e mostrar que somos Cinta Larga e não deixar nossa cultura morrer. Um jovem mostra a foto de um ancião cercada por grafismos. Todos reunidos na oca. A gente está aqui reunido, né, para poder a gente ver qual o balanço desse projeto. Muitos falam que nós, povo Cinta Larga, perdeu a cultura, mas não é verdade. Para nós mesmo mostrar para o nosso jovem, tanta menina, qual que é a origem, né, do Cinta Larga. Parece que está nascendo de novo. Tem muita coisa para ensinar jovens. Tem remédio tradicional, tem cocá, tem várias coisas para ensinar, não é só a cinta. Ainda nós preserva a cultura, mas sabe que nunca praticou igual que nem está acontecendo agora. Os sabedores e anciões com seus cocares de penas coloridas estão lado a lado na oca e tocam seus instrumentos feitos com galhos. As mulheres mais velhas pintam a pele dos jovens com grafismos. Uma bebê com uma rabeca. Da casca nós tiramos a cinta. Zelan Piaba Setumã Tucenã. Nós somos Cinta Larga. Zelan Piaba Etumã. Nós somos Cinta Larga. Zelan Piaba Etumã. A imagem dos jovens com os rostos pintados se alterna. Um rapaz veste a cinta larga. Eu aprendi que a cinta é a nossa origem e nossa marca. Os jovens rapazes vão até a oca onde estão as cintas e as vestem. Ter esse respeito pela cultura é importante. Resgatar. Os povos de antigamente usavam, né?
Agora eu tô usando. É noite e jovens e velhos homens e mulheres fazem juntos uma dança ritual. Em grupos, eles avançam e recuam de braços dados. A nossa cultura não pode morrer, né? Tem que manter vivo, né, a cultura. As pinturas e grafismos na cinta e no corpo do jovem que registra o momento utilizando seu aparelho celular. Sorridentes e animados, os jovens dançam. A professora está entre eles. A 23ª edição do Prêmio Arte na Escola Cidadã é uma realização do Instituto Arte na Escola. Créditos do Instituto Arte na Escola. Acessibilidade, BRDN.